Chama o vizinho que pé na rua já vai começar. Preservar a natureza, economizar a energia, amar o próximo e não cortar muitas árvores. E ir ao trabalho de bicicleta, porque o ônibus solta uma fumaça que prejudica o meio ambiente. Faça a sua parte com a arte, que faz o bem. A gente tem o que mostrar. Muita coisa boa pra...